Jullie zijn de Feliz Mainta, is aan het segment die Caribbean Update. Kan men dan ons doen naar boven diferente notitia, kuu associeerde durante die esimang tras di lomba, dat onze tressen aan tour pabo arriva e jamars denge programma di New Day. I hopia informasjon nos ting pabo diferente updates, palo keta trata esimang aki, nos komisan na isla di Dominica. E nos tu sa aqui com o sossodeco Orcan Maria, ora ela passa um direct hit riba a isla aqui. Segundo o ministro presidente de a isla, a Dominica está em frente de uma guerra com a nova comissão. Essa aqui está parte do discurso com o ministro presidente Roosevelt Skerritt de Dominica, a três adiante de seu discurso emocional na Assembleia Nacional de Nações Unidas Sabra último. Ela avisa que sua isla parece uma zona de guerra depois de dois orcãs atrás de outro a passar a isla causando destruição e vida de 15 gente. Também ela avisa para ninguém que o cambio de clima de existir ta sinta guarda non esiste ta sinta guarda mundo hundi e assi cerchi di tour compatriota che ta sinta riba nan cabes a ora qui. Skerritt asigi bisa que aero caliente e temperatura di ela man a cambia e clima entre e tropico di Cancer e Capricornio. E combinazione aqui ta pone cu tormenta nan cu nos pora atende de no sonho a bira supercarga e bira devastador. Pero in realtà lamentabile è che c'è un po' tempo per cambiare e danno e rettificare la traiettoria. Il paese è grande e sigi papia e è piccolo e sigi soffri. Non è in Caribe che produce gas in invernadero, e greenhouse gases. Nota nos kuta shusha nos la man. Nosta nos di Caribe kuta pisca di mas. Nos nota contribui na gran escala na global warming. Pero tohta nos kuta tedilanti aki den e zona di guerra. Un battaglia kuting nos riba nos rudia tapidi yu danza. I den e siguiente potret aki tame televidente popomira e tropico di Cancer pues e parti di Caribe. Anto tour es nan kuta mei di dos bar nang tropico di Cancer Capricornio de equator mei ta nos aki den e region ku ta sien de efekto nang ku teina scientifico nang ta bezig ta sakke fo si di verdad ti assunte di global warming ku ta conduce na nos tempo nos wer extremo. Questo è anche una gran parte di quello che il Primo Ministro Skerritt di Dominica ha preso di lanti nella Nazione Unita. E non è una parte di un'intervista, un reportage di il Ministro Presidente qui, Caminda, di verità e non può raccontare su mese durante l'intervista ora e persone reportero appunto paduna su e parte di Kiko è il mistero da un dato momento e devastazione è stata assina grande per lo che tratta su isla di Dominica e non può contenere su lagrima è stata hopi tristo anche è stata hopi e chibra la nostra rumbista arriva e parte di intervista qui. Prime Minister of Dominica Roosevelt Skerritt was moved to tears as he spoke directly to the public for the first time on the status of his country in the wake of a destructive Category 5 Hurricane Maria, noting that several regional and international governments have already come to Dominica's aid. He indicated he would be making a strong case to the wider international community for further assistance. Speaking live on ABS TV in Antigua, Prime Minister Skerritt had to pause for a few minutes to compose himself as he reflected on the destruction he has seen so far and what it will take to bring relief to the Dominican people. His voice broke and he wiped tears from his eyes as he described a country in which no own soul, regardless of income level, was left untouched by the punishing winds and deluge of water brought to the island as the Eye of Maria passed directly over the island on Monday night. Every part of Dominica has received a serious beating, if not by wind, then by water, he said. What's the most immediate need now, Prime Minister, in terms of the relief effort? We need a lot of tarpaulins and supplies. It's a difficult, yeah. It's really an extraordinarily difficult moment for Prime Minister Skerritt, who, as he said, has given us the opportunity
to share his story with the world. And the Nature Isle has been an extraordinarily resilient country. You would have heard yesterday from Hartley Henry, the Prime Minister's principal advisor, telling ABS how difficult it is, and obviously it has been an extraordinarily difficult moment for the Prime Minister. Water for the people, food supplies, tarpaulins, some blankets, urgently. Questo è evidente una situazione molto devastadora in Dominica, entre altro, è passata l'intera area di Caribe e parte nord di Caribe soffre due orcani categoria 5, tras di altro Irma e después Maria, algo che è vita qui, ma non è vita, in this lifetime you would never see it again, maniera na hopi di non abisa durante di differente discorso nan ku wordo tene aya na nasyon ng uni già sabra ultimo anto ese tabata e topico tambe di e differente leader nang minister nang di e lagnos bisa e island nations nang por ejemplo nos ting Dennis Moses kuta minister di asunto na exterior di Trinidad y Tobago abisa ku kame di clima ta real e eta riba nos e la sigi bisa ku evento nang di ultimo luna nang den Caribe un bia mas acorda nos tour kuta país nang chiquito caribense den desarrollo ta ke des nang mas impacta pa e kame nang di clima pero basa riba e formula bieu di categorizasyon di e isa na aki na nota kai den remarke pa yudansa den nang desarrollo. Também nós temos a Jamaica Subminister Camina Johnson Smith. Ela indica que o evento é catastrófico aqui, está em região sua barra e região sua habilidade para adaptar e negociar. Passou a suma astronômica tem mestre para reconstruir. Ela é uma chamada na Nações Unidas para pôr uma forma que recompensar ou sustentar o país na afetar para desastre natural. Algo que, segundo o ministro, Jamaica pisa sempre a boga para isso aqui. Ele chama Climate Change Vulnerability Index, uma maneira estandarizada para medir um país seu efeito de câmbio de clima. Nós temos de St. Kitts e Nevis também, o ministro Mark Brantley também a subir o pódio oferecendo sua oração na tour e se impactar para três orcanos e dois temblores aí na México também, e se inclui México em seu discurso. Ele acorda a tour e se presente que ainda a temporada de orcanos não acaba. O ministro Brantley a condenar e análise pouco esteril de GDP de um país que aparentemente está pondo hope de não basta alto riba tabel de entrada e standard de vida de população. Citando que tem uma tragédia com o mundo a paramira e destruição causada para evento tão fora de controle de nação caribense e ninguém tem acesso a recursos para reconstruir. Grenada também estava presente durante a Assembleia Geral na Nações Unidas. Ministro Elvin Nimrod, ele refuta a parte de ciência, avisando que nós não podemos discutir que o clima está cambiando. Ele segue bisa para todos os que questionam se a ciência está verdade ou não. E o extremo da última semana aqui, mestre está suficiente para bater alarma. Também lamenta que o partner não clave a sali for the Paris Agreement e está encorajando para mirar com beneficioso essa que luta para o próprio país. Pois esse estava alguma indicação de discurso de nação de Caribe, país de Caribe durante de Assembleia Nacional aí na Nações Unidas na América. Pero bang país de Puerto Rico, algum dia depois de Maria, nos tem que ver que não tem mais cambio de situação. Bang para reportagem aqui. The way several officials have described it is the end of modern life. Across Puerto Rico, there is almost no power and no cell phone signal. And for a lot of the basic necessities that folks need to survive, things like water, food, and fuel, there are severe shortages. And if you're looking to get any of those, many people are facing lines that stretch for hours. It's terrible. Everyone is fighting for gasoline. My husband goes out at 4 in the morning every day to get gasoline for the generator and gets back at 2 or 3 o'clock in the afternoon with $10 at the most. And so we are trying to leave. We can survive, but we have a little girl and it's complicated. This is crazy.
And we've heard that same frustration from a lot of people here. With no power, communication, and shortages on food, water, and fuel, hundreds of people are now heading to the airport to try and find some way off the island to get to the States where they can stay with family or friends until Puerto Rico can be able to get back on its feet. I spoke to the governor a little bit ago, though, and he assured me that help is on the way. They are working to set up water stations across the country so that folks can be able to get that water that they need. They're also working on getting fuel distributed and that supply chain back up and running as they clear off roads and slowly get folks back to some semblance of normal life. There are also still some remote parts of the island that they have not been able to establish contact with to see how they're doing, how bad the damage is. And today they are working on arranging flybys of those areas to establish contact and see what kind of help they need. But we were at the airport this morning, Shannon, and I can tell you help is on the way. It is steadily flowing in on airports across the country now. They're slowly opening those up to relief supplies. Planes are coming in with pallets of food, water, generators, as well as fuel. And communication has been one of the hardest things for folks here. And the governor told me they're working on getting generators to the cell phone towers across the country to get those up and running so that folks can touch base with their family and friends to let them know how they're doing in the days, weeks, and months ahead. Pois é, televidente, essa situação aí na Puerto Rico tem que Domingo de aluna, uma situação roupa e penoso de verdade, tem diferente de tipo de reportagem aqui com a família, não por raia, outro tem ainda, tá cana, tem água, tem na cintura, tá suco, não tá cozinhando em suco, não tá se turcos em suco, mas um dia mais, espírito, nós temos que vista de diferente reportagem que nos mira, é bastante alto. Sim, não tem um sentido de desesperação, mas tu costa palante, de maneira por a mira, na e parte de reportagem aqui, Puerto Rico está 10 anos atrás, então é sempre por isso, por lo general, de hope de país na afetar para dois orcanas aqui, mas me tem que vista que tem caso de Bermuda, já Bermuda abai Trishing ay atrás pasu pa promebia na isla aqui den trishing ay di story di isla noting new hende no por viva na isla e mas el awardu declara inhabitable pa minister presidente. Pero vayendo back pa isla di Dominica, aqui nos quere trese e parte di seguro di lanti pa algun isla ting. Eseita es CCRIF, nos acorda, e Caribbean Catastrophe Risk Insurance Facility, na anuncia ayer a Jaluna que isla di Dominica lo recibi un pago di $19.2 million via di polisa di seguro. Nanti un excess rainfall policy e dentro di 4 dias na lo recibi esaki depois di algun investigação. Essa aqui te põe que o total de pago ng pa região pa CCRIF assuma $50.7 million for the início de temporada de orkan de 2017. Irma assorou para vários pagos para diferentes islas na Cabo do Caribe, Antigua e Barbuda, 6,7 milhões, Anguilla, 6,6, Saint Kitts and Nevis, 2,2 milhões, Turks and Caicos, 4,6. Nós temos visto que a Caribbean Risk Insurance Facility já tem 10 anos, e maneira não sei chega de explicar, é o acordo financiado via de Multi-Donor Trust Fund de União Europeia, Banco Mundial e Caribbean Development Bank, governo de Canadá, Reino Unido, França, Irlanda, Bermuda e também isso não custa paga na contribuição para a polícia. Agora nós temos a cifra aqui na zona de verdade astronômico, mas agora vamos ver o dano que o acordo causa na isla aqui. Essa aqui está diz um triple ding e amar para o que trata de reconstrução. Pois, evidente, nós chegamos ao final de Caribbean Update. Nós acabamos com um videoclip aqui, escrevi, produzi para United Artists na Isa de Saint Eustatius, dedicada na três Isa de Saba, Saint Eustatius e Saint Martin, titula Eye of the Storm. E agora nós vamos back, nós temos na Fundação para Consumidor Babo. The Northern Leeward Islands, you're in trouble right now, unfortunately. We are dealing with a very strong, potentially dangerous storm moving your way. Many times we allow the struggle to overpower our integrity. But remember, every flower must grow through dirt. Even in the midst of the storm, we should stand together. Saba, rise. Stacia, rise. St. Martin.